Companheiros, companheiras, boa noite, bem-vindos a esse espaço que se mostra pequeno para a quantidade de pessoas que se mostram preocupados, principalmente nesse momento, com a defesa da democracia e do Estado de Direito. Eu queria pedir um pouco de silêncio para que a gente pudesse começar, até porque a Fundação Perseu Abramo está fazendo a transmissão ao vivo, é isso? Pelo site da Fundação. Quero aqui agradecer todos os movimentos, as entidades sindicais, em especial os partidos, o PCdoB, eu vou nominar o Jamil, que é presidente do PCdoB aqui da capital, e que, desde o primeiro momento, quando nós iniciamos essa discussão, se colocou à disposição para esse debate. Quero aproveitar para convidar o presidente do Diretório Estadual do PT, companheiro Emídio de Souza, para fazer parte aqui da nossa mesa. Mesa não, nós não temos uma mesa, né? Dessa nossa roda de conversa. O pessoal que está em cima, se quiser descer, tem escada aqui, ó, dos dois lados ainda, né? E a gente ocupa aqui também a frente, para não ter problema. As centrais sindicais, em especial aqui está a CUT, a CTB, Nivaldo, Adi, e também o PDT, né? O Medeiros já está chegando. O Júlio Turra, representando a CUT Nacional, o Wagner está em Brasília. Nós temos aqui pastores, nós temos aqui parlamentares, já está aqui o Vavá, a Juliana que é a nossa líder da bancada do PT. Temos movimentos de moradia, estou vendo aqui o Abraão e o Sidney. E tem muita gente aqui representando sindicatos. Eu vou pedir, pessoal, para que os sindicatos que estão aqui, que depois passem os nomes, para que a gente anuncie, porque nós estamos entendendo que as centrais representarão nas suas falas. Mas está aqui o CEDIM, a presidenta Claudete Alves, queria agradecer a presença. Eu vi a Claudete aqui, que é a nossa sempre vereadora da bancada do PT e é uma companheira de luta. Eu sei que tem outros sindicatos e que a gente vai anunciar. Eu vi aqui dos psicólogos, não vi? Rogério. A POSP. Eu vi aqui também Sindicep, Simpem. Eu não vou ficar nominando, depois a coordenação vai. Podemos começar aqui, pessoal? Quem está ainda conversando? Depois você fala. Podemos começar? Pessoal que está lá no fundo. Então vamos lá. Não, deixa primeiro começar. Pessoal, esse ato, queria aproveitar e convidar o Donato, que é vereador presidente da Câmara, para vir aqui a nossa roda. Uma salva de palmas. Nós estamos aguardando outras pessoas que estão chegando, mas nós vamos começar até para aproveitar a presença de todos. Esse ato surge de algumas conversas que nós fizemos no PT, com o PCdoB, com alguns vereadores, da importância de reunirmos todos aqueles que entendem a importância, neste momento, da defesa da democracia. Então eu quero fazer um agradecimento especial à bancada do PT e chamar o Senival também aqui para compor esse nosso palco, que desde a primeira hora toparam na organização, na mobilização, na divulgação desse ato. Então eu tenho que fazer esse agradecimento público. E aqui hoje nós queremos, além
dos discursos, propor... Eu vou pedir para aumentar o som, se o pessoal aí da técnica, que o pessoal lá do fundo não está ouvindo. Ei, isso, e agora mais do melhorou? Fundo aí. Pessoal do fundo, está ouvindo? Melhorou? Não? Então vamos lá. Solta a voz aí, Paulo. Da minha. Que toparam, então, desde o início, a organização desse ato. E esse ato, ele surge um pouco em função da defesa da democracia. Muitos aqui, e nós vamos ouvir, sabem da história recente do Brasil. Quantos não tombaram para que a gente tivesse de novo um país democrático? Religiosos, sindicalistas, militantes políticos de movimentos sociais. Muitos, não tombaram, mas foram presos e torturados e estão aqui com a gente hoje e vão dar o seu depoimento. Muitos entenderam a importância que foi não só a luta pela retomada da democracia, mas principalmente a constituição de comissões da verdade para que a gente pudesse passar limpo esse último período. E nós estamos passando a limpo. Isso tem uma importância muito grande. Nós temos comissões da verdade no município, no estado, no país, que têm dado resultados importantes. Mas nós estamos vivendo um momento em que os setores mais conservadores perderam o medo e começam a colocar suas garras para fora. Para retirar direitos, para reduzir direitos, nós estamos vivendo uma pauta muito perigosa. Eu queria lembrar aqui de alguns acontecimentos recentes que eu acho que mostram um pouco como exemplos que nós precisamos combater permanentemente da intolerância e do ódio. Eu podia citar o ataque à sede do Diretório Zonal do Centro, que a Carmen preside, que teve uma bomba que atingiu a nossa sede, que hoje a Polícia Federal está investigando os responsáveis pelo atentado. Mas eu podia lembrar também o que sofreu a jornalista da Globo, a Maju. Quantas manifestações racistas não foram feitas pela internet? Ou até publicamente, sem ser pela internet. Mesmo do Jô Soares, que entrevistou a presidenta e que teve a sua rua pichada. Então nós estamos num momento, na minha opinião, muito delicado. E que nós que viemos aqui hoje, e muitos que nos acompanham pela internet, devem ter a mesma preocupação. E por isso que nós estamos aqui, para que a gente possa fazer essa reflexão. E aí, eu queria deixar já uma sugestão, para que cada um que fale possa também apresentar suas propostas, apresentar as suas sugestões, para que a gente não saia daqui como o fim em si mesmo, mas para que a gente possa sair daqui com muitas outras tarefas para o debate na nossa cidade, no nosso estado e no nosso país. Então, nós estamos sugerindo a ideia de constituir uma coordenação que envolva os movimentos, os partidos, os intelectuais, os artistas, todos aqueles que entendem a importância de defender a democracia brasileira. E que essa coordenação, que não será uma coordenação fechada, mas aberta, que vai receber novos integrantes no momento em que vão surgindo mais pessoas interessadas, que possa pensar no material que faça a defesa da democracia para que a gente distribua na cidade toda, em todos os bairros dessa cidade. E, por fim, que essa coordenação possa fomentar várias outras atividades nas universidades, nas igrejas, nos movimentos sociais, nos sindicatos, nas fábricas, para que a gente faça esse debate público. Nós não podemos permitir que articulem nos bastidores contra a democracia. Nós não podemos permitir de que quem foi eleito com 54 milhões de votos possa ser
derrubada sem o debate político nessa cidade, nesse país. Eu vou terminar, até porque propus que a gente não falasse muito, com uma frase, que não é minha, mas que diz assim: Dilma tem respeitabilidade pessoal, tem respeitabilidade, tem partido e tem apoio dos movimentos sociais. Mexeu com ela, mexeu com a gente. Obrigado pela presença e vamos aproveitar o ar. Isso aí, presidente! Todos pela democracia! E aí, Chiquinho, coloca também aí a companheirada que chegou, que deixou os nomes aqui, apresenta já a presença do pessoal que chegou aí. Muito bem. Nós temos aqui várias entidades que nós vamos anunciar no decorrer do ato. Mas, enfim, vamos anunciar aqui a secretária de Mulheres, a companheira Denise Dal, o secretário Simão Pedro, que está aqui já presente conosco, o Eliseu Lopes, que é o secretário adjunto da Secretaria Municipal da Igualdade Racial, a companheira Márcia Barral, que é secretária municipal em São Bernardo do Campo. Está aqui também o nosso companheiro secretário de trabalho, que eu vi aqui, Arthur Henrique, presente com a gente. Está aqui o companheiro Arthur. Está aqui o nosso companheiro Claudinho, secretário da Juventude. É coordenador, mas nós tratamos como secretário. Está aqui o Shakespeare, da Executiva Nacional da CUT, companheiro Shakespeare. Está aqui a nossa grande companheira Alcione Abramo, que é irmã do nosso querido Perseu Abramo. Está aqui os nossos diretórios zonais, todos eles serão anunciados no decorrer do ato, que contribuíram fundamentalmente para a realização deste evento, os setoriais de juventude. Está aqui a Vivian, que eu vi presente, setorial de juventude. Aqui o nosso companheiro, também do setorial da criança e adolescente, presente também, setorial do PT. O Dito, que está aqui presente, o nosso advogado do movimento Moradia. Enfim, no decorrer da atividade nós vamos anunciar, tá bom? O restante aí da companheirada. Nosso companheiro Saratini. É isso aí, Chiquinho. Todos pela democracia, não é isso, gente? Todos pela democracia, estamos aqui, né? Zaratini, chamar a companheira Zaratini para vir para a mesa aqui. É isso aí, vamos colocar aqui, combinamos aqui uma sequência já desse time. Presidente? Eu só sugeri, como o companheiro Zaratini já vai subir, que a gente já peça para ele fazer a sua fala e aí a gente inicia aqui as nossas conversas. Queria... até para a gente poder começar. Iniciando com o Zaratini, sim, sim. Aí eu já apresento a sequência aqui, né, presidente? Beleza. Vamos lá, companheiro. Ajudar aqui, Chiquinho. Ah, já estão com a gente aqui, já está o companheiro Zé Américo aqui, da Executiva Nacional do PT, nosso deputado estadual. Donato, já anunciamos o Donato. Jorge Coelho também está aqui. O Di Pietro, já tínhamos subido, já chamamos para a mesa. O Jorge, vice-presidente nacional do PT. Senival, Vavá. A gente vai continuar anunciando. Isso aí. Queria uma salva de palmas aqui para o companheiro Zaratini, símbolo da luta pela democracia. Um orgulho ter você conosco aqui, companheiro. Abre mais aqui o microfone com fio. Boa noite, companheiros. Boa noite, companheiras. Boa. Vamos lá. Nós aqui hoje estamos unidos
isso que faltou no passado. A união que nós temos hoje aqui, ela é fundamental para defender a democracia em nosso país. Não vamos permitir nenhum tipo de golpe contra a companheira Dilma, porque golpear a Dilma é golpear os trabalhadores do Brasil, porque eles visam exatamente golpear a classe operária. E aqui estão unidos diversos candidatos, estão aqui o movimento social. Então, eu gostaria, companheiro, de rapidamente falar os motivos pelos quais nós vivemos essa crise. No frigir dos ovos, companheiro, muitos que estão aqui sabem o quanto é o petróleo no mundo inteiro tem dado golpes de Estado. Nós tivemos aqui, desde 50, a década em que se conseguiu o monopólio estatal do petróleo, uma campanha muito forte da mídia de então. A mídia de então era a Xixa Domier, era a Rede Globo de hoje. E ele queria sempre dizer que nós não tínhamos petróleo. Se tivéssemos petróleo, não teríamos recursos para explorá-lo. Não teríamos sequer sonda. Mas em uma década, a Petrobras se tornou uma das maiores empresas de petróleo do mundo. Depois, a maioria daqui lembra-se, porque muitos são jovens, mas tem os também, sabe? E vocês sabem que veio quem? Veio em seguida o governo Tucano, de Fernando Henrique, que inventou, sabe o quê? Até o nome da Petrobras privatizada. Chamava-se Petrobras com X. Vocês se lembram? É, exatamente. E aí, a resistência do movimento sindical, dos petroleiros, dos sindicatos, o movimento político, o movimento social. E quando eu falo em movimento social, eu falo nos companheiros da moradia, nos companheiros que lutam pelos direitos humanos, nos companheiros que lutam pelos seus direitos de ter a sexualidade que queiram ter, que isso é uma necessidade histórica. É. E aí, companheiros, nós vimos que as forças democráticas se uniram em 2002 e essas forças conseguiram estabelecer um governo. Governo que antes o petróleo estava sendo proibido até de ser pesquisado, até de ser perfurado. E o que aconteceu então? Nós tivemos um governo que falou: não, vamos agora descobrir petróleo, explorar o petróleo. E em 2007, a Petrobras descobriu as geazinas gigantes do pré-sal. São 30 milhões de reservas já constatadas, já confirmadas. São no total 90 milhões de barris de reserva previstos. E isso provoca a cobiça dos imperialistas. E os imperialistas aqui têm sim um grande capital financeiro, as petroleiras internacionais, as nações que não têm petróleo, como os Estados Unidos, elas cobiçam sim o nosso pré-sal e têm aqui os seus representantes. Um deles é o senador para São Paulo, o senador Serra, que quer tirar a Petrobras do pré-sal. Quer
imaginar a Petrobras num pré-sal. O pré-sal, a produtividade dele é notável. Você faz uma perfuração, joga petróleo. Em 100 poços perfurados, 90 dão petróleo. Eu vou terminar e concluir, mas quero concluir dizendo aos companheiros que essa luta vai encontrar a resistência de nosso povo. Porque se no passado o Getúlio se suicidou, se no passado nós tivemos um presidente que deixou o Brasil e foi para o Uruguai, o João Goulart, agora não. Nós vamos ter a resistência, não só dos partidos, como de todo o movimento social. A companheira Dilma, o companheiro Lula, já falaram. Eu não sou um Getúlio que vai se suicidar. A Dilma já falou. Eu não sou um João Goulart. Nós vamos resistir, companheiros, porque a resistência é a nossa sobrevivência. Vou concluir. Queria falar aos companheiros, vejam só, no jornal de hoje, uma reunião, sabe de quem? Gilmar Mendes. Sabe quem é Gilmar Mendes? Aquele que sentou lá no processo, que já era para não ter mais financiamento privado, mas ele não dá o voto, sentou no processo. Isso é contra a democracia, porque o poder econômico influencia muito no voto. E ele sentou junto com quem? Junto com quem? Com Paulinho da Força, assim chamado. Eu quero dizer que na Força tem muita gente que vai se somar conosco. Mas o Paulinho não, porque o Paulinho chefiou lá na Câmara dos Deputados a luta, sabe pelo quê? Pela terceirização da mão de obra. Nós não vamos admitir a terceirização. Vamos batalhar no Senado, vamos batalhar em todas as partes. Estava mais uma pessoa hoje que está ficando conhecida. É o Eduardo Cunha. E esse Eduardo Cunha, sabe o que ele defende ardorosamente, dia e noite, noite e dia? O Eduardo Cunha defende que a maioridade penal seja reduzida. Um crime contra a juventude. A mesma juventude que está aqui hoje. E que eu tenho certeza que essa juventude sabe, falando e parafraseando o Papa Francisco, que essa juventude é revolucionária. E nós vamos para a revolução. Obrigado, companheiros. Parabéns, companheiro Zara. É isso aí. É dos trabalhadores, partido. Partido. E do PCdoB, do PDT, de todos que estão aqui conosco aqui. Agora, companheiro Zaratini, obrigado aqui. Não, só indo. Nós temos aqui outros partidos irmãos. Isso! Na nossa luta. Com certeza, Zara. Com certeza. Uma salva de palmas, companheiro Zaratini. Muito obrigado. E aí, continuando, vamos aqui para a mesa. Continuando, já que estamos falando, inclusive, dessa luta, eu tenho o prazer de chamar aqui para falar conosco agora o representante
da CUT, da Central Única dos Trabalhadores, Adi dos Santos, presidente da CUT de São Paulo, que está com a gente aqui e na luta, né, Adi? Desde janeiro aqui a CUT, a CTB. Então, Adi, aqui para sua saudação conosco nesse momento, por favor. Boa noite, companheiros e companheiras. Primeiro, quero cumprimentar toda essa mesa, que infelizmente não dá para nominar, mas em nome do presidente do meu partido, Rui Falcão e Emídio, cumprimentar todos os dirigentes partidários aqui neste ato. Dizer para vocês, companheiros, que a CUT, Central Única dos Trabalhadores, é contra o plano econômico desse país, que hoje está em vigência. A CUT é contra as medidas provisórias que alteraram os direitos dos trabalhadores. Nós somos contra muita coisa que está aí. Mas não vamos misturar as coisas. A CUT é radicalmente pela democracia e contra qualquer tipo de golpe. E quero, muito rapidamente, Rui, eu sou metalúrgico, trabalho numa empresa metalúrgica no ABC, em São Bernardo, e me lembro de uma greve no início da década de 80, Emídio, em que o pátio da fábrica que eu trabalho estava tomada de tanques do Exército, simplesmente porque estávamos de greve. Portanto, quem está pedindo a volta da ditadura, quem está querendo dar um golpe, e aí não é um golpe na presidenta Dilma, é um golpe na classe trabalhadora, é um golpe na sociedade brasileira, além de destruir ou tentativa de destruir um projeto que está em curso. E isso a CUT, as centrais sindicais e todos aqueles e aquelas que defendem a democracia não vão aceitar. E aí, meus companheiros e companheiras, este ato aqui hoje chamado pelos partidos políticos, pelas entidades de classe, entidades sociais, precisam fazer repercutir no país inteiro este tipo de manifestação. Porque nós estamos percebendo o ambiente que está sendo criado para dar esse golpe. E se nós ficarmos em casa, se nós ficarmos nos escritórios, se nós ficarmos trancados, nós não vamos perceber o valor da democracia. Por isso, todos e todas às ruas, porque o único instrumento que a classe trabalhadora tem não é apenas de resistir. Nós queremos aprofundar a democracia. E aprofundar a democracia significa que desde o local de trabalho, os trabalhadores e trabalhadoras têm o direito de se organizarem. Por isso, meus companheiros e companheiras, nós vamos estar juntos nesse país inteiro, não apenas em defesa da democracia, mas em defesa da vida daqueles que lutaram e deixaram para que hoje nós estivéssemos aqui discutindo, refletindo. E todos aqueles que tombaram pela democracia, nós precisamos não só resistir, mas radicalizar a democracia. Obrigado e um bom ato para todos nós. Obrigado, Adi. Convidar para fazer uso da palavra o companheiro Nivaldo Santana, representando aqui a CTB. Boa noite, companheiras e companheiros. Cumprimentar todas essas lideranças políticas e sociais em nome do presidente do PT, Rui Falcão, e da nossa vice-prefeita, Nádia Campeão, e dizer que nós, da CTB, uma central sindical classista, e que preza a independência e autonomia dos governos, considera que os trabalhadores conscientes,
ao lado da sua luta justa e necessária, em defesa do emprego, em defesa do salário, em defesa dos direitos, em defesa de um desenvolvimento soberano, com valorização do trabalho, precisa colocar no topo da sua agenda a mais irrestrita defesa da democracia. Porque a falta de democracia, o retrocesso político, as maquinações golpistas atingem amplos setores da sociedade, mas atinge principalmente os trabalhadores, os produtores da riqueza deste país. Por isso que nós da CTB, neste momento complexo e conturbado do nosso país, cerra fileiras com todas as forças políticas e sociais que não aceitam retrocessos, que defende a democracia, que defende o desenvolvimento soberano do nosso país. E para enfrentar essas forças conservadoras tão poderosas, que envolve, além dos partidos políticos de direita, setores monopolistas da mídia e setores do próprio Estado Nacional, nós consideramos que nós temos que organizar uma grande frente nacional, incorporando todos aqueles setores populares, democratas e personalidades, para fazer uma grande jornada para assegurar a manutenção e consolidação da democracia do nosso país. Avançar no crescimento econômico com valorização do trabalho. Reforçar a economia nacional, defender a Petrobras, fortalecer a integração dos nossos países latino-americanos e impedir que a agenda neoliberal, que tantos malefícios trouxe ao país e ao nosso povo, retorne pela via que não seja a via democrática do voto que precisa ser respeitado. A CTB está presente, vamos à luta! É isso aí, companheiro Nivaldo. Queria aqui anunciar também a presença do nosso eterno senador Suplicy, secretário de Direitos Humanos. Também, se quiser vir para a mesa aí, Suplicy. Companheiro Padilha também, que eu acho que eu vi que estava por ali, tá aí, companheiro Padilha. Isso aí, Chiquinho. Suplicy, anunciei sim, Suplicy, acabei de anunciar. É. Se quiser, Suplicy, tal, a gente vai compondo aqui. Agora aqui, representando a classe artística, eu queria chamar o companheiro Tadeu Di Pietro. Boa noite a todas, boa noite a todos, boa noite à mesa. Quero cumprimentar rapidamente. É um prazer estar aqui falando com vocês, olho no olho. Faz tempo que a gente não faz isso. Eu quero fazer uma fala muito rápida, mas eu gostaria de lembrar uma poesia que é mais ou menos assim. No primeiro dia, eles entram no nosso jardim e nós não dizemos nada. No segundo dia, eles entram, pisam nas nossas flores e nós não dizemos nada. No terceiro dia, eles entram, matam o nosso cachorro e nós não dizemos nada. Por fim, eles entram na nossa casa, matam os nossos filhos, estupram nossa esposa e nós não podemos dizer mais nada, porque antes nós não dissemos nada. Hoje, é muito importante que a gente reverbere uma reflexão que fala sobre o medo. Eu quero lembrar para vocês uma coisa: o melhor caminho para nos manter na luta é a história. É a história que faz com que a gente, olhando para trás, saiba o que já foi feito
e possa nos referenciar para o que nós temos que fazer daqui para frente. Porque muitas dessas manipulações que estão sendo feitas já foram feitas na nossa história. E nós temos que enfrentar esse processo sem medo. Eu quero lembrar também um tempinho, já faz um bocado de tempo atrás, eu era garoto, e eu fui, meu pai era católico, me levou a uma missa, e de repente, o vigário da região estava fazendo uma homilia, muito veemente, era uma época da ditadura brava, sobre os direitos humanos, sobre o direito de articulação, sobre o direito de reunião, e nós ainda não tínhamos nem direito à fala, nem direito à reunião. E de repente eu vi, ainda pequeno, alguns homens do DOPS, com gravador na mão, gravando do microfone a homilia que este padre estava fazendo. Este homem era o cardeal, que depois se tornou cardeal arcebispo, Dom Evaristo Arns. Aí eu fiz uma pergunta ao meu pai. Pai, a polícia está aí, eles estão gravando o que ele está dizendo, vão prendê-lo. Meu pai falou assim, calma meu filho, depois nós vamos conversar com ele. Ele não tem medo. Quando finalizou a missa, fomos até lá conversar com ele, até porque havia todo um processo organizativo das comunidades, depois mais tarde surgiram as comunidades eclesiais de base. E eu ainda assim, mais uma vez, perguntei, padre, mas o senhor não tem medo de poder estar falando tudo isso com a polícia na porta? Ele disse assim, eu, neste momento, não tenho medo porque eles podem me calar. Mas um dia a democracia vai chegar. Gente, eu vivi isso. Ele, como tantas outras referências, são história. Quero lembrar também, por exemplo, uma grande amiga, Lélia Abramo, que ajudou este país a resistir nos momentos mais difíceis. E naquele momento em que se falava na palavra medo, haviam pessoas que tinham a coragem de dizer o seguinte, eu acredito na democracia, eu acredito na possibilidade de olho no olho, nós aqui nos entendermos, fazermos com que as outras pessoas entendam a história, entendendo as histórias e os acontecimentos, as pessoas não se deixam levar pura e simplesmente por falácias, por mentiras, por enganações. Democracia é um processo complicado, foi difícil conquistar. Na nossa história, nós tivemos que lutar por ela várias vezes. Quem hoje não se recorda do que foi resistir àqueles tempos difíceis, pode achar fácil dizer, fazemos isso ou aquilo, nós ceifamos, cortamos a liberdade, cortamos o direito de manifestação, cortamos os direitos que demoraram 150 anos para ser conquistados desde o período da Revolução Industrial. Então importa o seguinte, que todos nós temos sim que fazer uma frente que reúna os brasileiros. Isso está precisando ser feito. Nós precisamos olhar com orgulho, nós, brasileiros, com os brasileiros. Nós temos que nos irmanar, acabar com essa história de claro, escuro, aceso, apagado. Mocinho e bandido, não é isso não, gente. Nós temos uma história para construir. Essa democracia está aqui há muito pouco tempo, nós precisamos deixá-la cada vez mais forte. E isso só é possível com a nossa consciência, com a nossa capacidade de articulação, de mobilização, trazer a verdade. A verdade pode ser difícil. Nós discordamos em muitas coisas. Nós temos valores, algumas vezes diferentes, ou metas diferentes, de alguma ou de outra forma. Mas nós não podemos prescindir de uma coisa importante, a democracia. E ela só vai ser possível de ser mantida, de ser evoluída, se cada um de nós acreditar na nossa história. Eu, como dizia Lélia Abramo, coerência custa caro. Por quê? Nós temos que lutar sempre em frente, acreditando no que nós acreditamos. Muitas vezes sendo apontados na rua. Por quê? A maledicência, muitas vezes, nos persegue. Então nós temos que perder o medo. Eu volto a falar disso. Primeiramente,
Temos que retomar as nossas utopias. Temos que retomar a nossa fé exatamente na transformação. Queremos os brasileiros juntos. O povo brasileiro não é bobo, como dizia o Paulo Betti ontem. Ele sabe exatamente algumas manipulações e algumas coisas. Só que muita gente que não sabe está se deixando influenciar por falácias e mentiras. Quem é que vai fazer essa contrafação? Somos nós. Com a nossa coragem, com o nosso olho no olho, com o nosso fogo, com a nossa capacidade de acreditar. Nós queremos sim um país melhor, um país maior. Para nós, brasileiros, acertando ou errando, não importa, nós temos que corrigir os nossos passos. É por isso que nós temos que lutar, fazer uma frente muito, muito grande, para que os nossos brasileiros e irmãos possam se reconhecer e dizer o seguinte: não importa a diferença que tenhamos, nós queremos o Brasil livre e viva a democracia. Obrigado, Tadeu. Quero chamar aqui para a mesa, para compor a mesa, o secretário-geral do PDT, o Medeiros. Cadê o Medeiros? Luiz Antônio Medeiros, é Américo, me... Então, por favor, aqui para compor a nossa roda. E passar já imediatamente para o companheiro Sidney Pita, que representa aqui a CMP, Central dos Movimentos Populares. Sidney. Boa noite a todos e todas. Tá fraco? Boa noite! Quero aqui dar boa noite ao Paulo, presidente municipal, ao Emílio estadual, o Rui Falcão nacional, a todos os vereadores e vereadoras, a nossa vice-prefeita, em nome de todos aqui hoje nesse ato. Quero colocar, pessoal, uma coisa muito interessante que eu ouvi, né, nos dias que eu estive lá na Bolívia com o nosso Papa Francisco revolucionário. Por que que eu estou dizendo isso? Isso vai servir de reflexão até o Partido dos Trabalhadores, né? Há muito tempo a gente não escutava, né, um Papa falar da América Latina, falar da democracia que nós criamos, inclusive citado o nome do Brasil pelo presidente Lula e a Dilma, de tudo que nós tivemos, né, de reconhecimento, de crescimento que nós trouxemos para o Brasil com a democracia. Então, quando o Papa nos colocava naquele momento, até alguns momentos meio cabisbaixo, aquilo nos deu, né, um levantamento de cabeça, que justamente era para voltar aqui para o Brasil e que a gente pudesse levantar a manga da camisa e vim para a luta. E nesse sentido, quero colocar algumas frases que servem para todos nós. Bom, o Papa dizia: um fio invencível que nos une todas as exclusões, o sistema que institui o lucro sobre tudo, queremos mudanças estrutural. A globalização da esperança deve ser substituída pela globalização da exclusão. O futuro da humanidade está de muita maneira na mão de vocês, militantes. Mudança de locais nacionais e mundiais. Não se apegue, colocar a economia a serviço do povo. A propriedade deve estar à função das necessidades dos pobres. Nossa fé é revolucionária, porque desafia a idolatria do dinheiro. Porque o Papa entendeu que a América Latina passou, né, por a criminalização, pela ditadura militares, e que hoje esses países, com os governos de esquerda, conseguiu de verdade avançar na democracia. E nós não podemos perder o que nós construímos aqui no Brasil nesses 12 anos. A democracia, ela é acessar a moradia, ela é acessar a saúde, ela é acessar a educação, ela é acessar o transporte. Mais do que tudo, acessar a dignidade dos trabalhadores e trabalhadoras. Por isso que eu digo que nós, como trabalhadores e trabalhadoras, temos
aqui um desafio, junto com as centrais sindicais, partidos políticos e o Partido dos Trabalhadores. É dizer, Paulo, que você pediu para que a gente trouxesse algumas soluções ou algumas coisas para ajudar. Nós, o Movimento Popular e Social, o MAB, a própria União, a Central do Movimento Popular, o MST e outros movimentos, Levante Popular, estamos, ô Paulo, com as nossas próprias forças em nossas mãos, redigindo o verdadeiro Jornal do Brasil de Fato. E a cada sexta-feira de manhã nós estamos entregando no metrô com a pauta da democracia, entregando tudo que o PT, os movimentos fazem. E aí está sendo de bom ganho esse jornal, porque todo mundo leva para casa. Ele não é um panfleto, ele não é esses papelzinhos que o pessoal amassa e joga no chão, Paulo. Ele é o que a gente fez e o que a gente faz no dia a dia. Então, Paulo, já que você pediu para que a gente pudesse contribuir, que o Partido dos Trabalhadores ou as centrais sindicais venham somar essa luta, porque a cada momento que a gente vai redigir a pauta, né, nós estamos pensando em 20 mil, depois 100 mil, e esse jornal em Belo Horizonte já está a 100 mil, no Rio, nós precisamos em São Paulo levar até a ponta da população mais pobre, que é os trabalhadores dos extremos da periferia e também das ocupações do centro. Só assim a gente vai mostrar o que a mídia fascista faz, o que a gente não consegue passar para eles. Mas o Jornal do Povo a gente consegue, Paulo. E aí precisa sentar com a coordenação, que é um grupo dos movimentos que está dentro dessa articulação com a CUT e que a gente está conseguindo, no mínimo, levar lá no cantinho, na periferia, para os trabalhadores, o que de verdade é democracia. Democracia é dignidade. Boa noite. Valeu, Sidney. Boa. E vamos cobrar a resolução do Congresso Nacional do PT também, daquele jornal, Zé Américo, o jornal que a gente aprovou lá, né? Em Salvador, eu estava lá. Agora eu vou chamar aqui para falar o companheiro da Executiva Nacional da CUT, companheiro Júlio Turra. Paulo, passa o microfone. Bom, boa noite a todos dessa representação política sindical dos movimentos sociais, particularmente aos companheiros e companheiras. Eu estou aqui trazendo o abraço fraterno do nosso presidente Wagner Freitas, que está em Brasília hoje, junto com vários membros da Executiva Nacional da CUT, com os petroleiros, onde realizamos um ato lotando o auditório Nereu Ramos, que é maior do que esse aqui, lá no Congresso Nacional, um ato em defesa da Petrobras e da democracia. O companheiro Zaratini já falou desse assunto. A CUT e a FUP transformaram em ação prática, lotando aquele auditório Nereu Ramos, convocando as bancadas que defendem a construção de um Brasil soberano e democrático, para vir defender conosco, dos movimentos sociais, da CUT, as demais centrais do nosso campo, a Petrobras, o regime de partilha do pré-sal ameaçado hoje pelos tucanos e diretamente pelo imperialismo e pelas multinacionais, que está diretamente vinculado, daí a enorme presença da CNTE, dos professores no ato, aos recursos para o desenvolvimento da saúde e da educação pública e gratuita no Brasil, que são os recursos do pré-sal, desde que em regime de partilha. E o que se quer fazer, obviamente, se aproveitando a crise econômica e política que o Brasil atravessa, num mundo que não fica muito diferente desta crise estrutural de um sistema que vive da exploração dos trabalhadores, né? Como se vê na Grécia, na Europa e outros países da América Latina, a defesa da Petrobras, do pré-sal, é um conteúdo também da luta pela democracia. Como não podia deixar de ser, e a CUT vem demonstrando isso desde os primeiros dias do ano, nós não vamos abandonar as ruas para a direita, para os coxinhas, para os golpistas ou para aqueles que pretendem impeachment. É possível que tenha havido hesitação de alguns setores nossos que nós temos que hoje colocar na rua, mas da parte da CUT não houve, dos seus aliados. O MST, a CTB, os movimentos populares, desde o dia 13 de março disputamos palmo a palmo as ruas desse país,
levantando as nossas reivindicações e alertando, inclusive, o governo que ajudamos a eleger. Porque a CUT esteve na linha de frente da eleição da Dilma. Particularmente num segundo turno disputadíssimo que todos nós vivenciamos. Que ainda é tempo de mudar de política econômica. E reatar com a classe trabalhadora, com os setores oprimidos, com os setores que garantiram a vitória eleitoral da Dilma. Por isso a CUT vai chamar agora, dia 28 de julho, convite extensivo a todos os lutadores e a todos os companheiros, uma manifestação nacional diante do Ministério da Fazenda pela mudança da política econômica, em 28 de julho. Mas como já disse o Adi, isso não diminui em nada. Eu diria, expressando a opinião dos companheiros cutistas de todo o Brasil, ao contrário, valoriza a nossa postura intransigente de defesa da democracia, de defesa do mandato popular que foi dado a Dilma, e se fomos nós que a reelegemos, quem teria mais condições e mais legitimidade para cobrar correções, mudanças e particularmente na política econômica? Hoje é 14 de julho, companheiros. Na história da humanidade é a data da queda da Bastilha. É o símbolo da Revolução Francesa, da luta pela liberdade, pela democracia. Nós ainda não derrubamos a nossa Bastilha aqui no Brasil. A nossa Bastilha aqui no Brasil, não é? É quem anima esse movimento insidioso que joga, seja no golpe, seja em acuar o governo e obrigá-lo a fazer outra política, senão aquela que o elegeu. Figuras conspiratórias, Eduardo Cunha, da base aliada do governo, PMDB. Gilmar Mendes, aquele que sentou em cima do financiamento empresarial de campanha. E Paulinho da Força, arremedo de dirigente sindical. Se reúnem para discutir se há ou não condições de impeachment. Vamos ou não conseguir alguma brecha do TCU ou do TSE para poder imputar a Dilma? Se forja na surdina um outro eixo de alianças no Brasil, que por incrível que pareça, que é PSDB e PMDB. Basta olhar a situação, está aí para quem quiser ver. E nós temos uma força. Qual é a força que nós temos? O movimento operário, o movimento social organizado, a juventude que acaba de tomar posse da nova diretoria da UNE. Agora, para que essa força seja reunida, a democracia tem um conteúdo social, companheiros e companheiras, todos nós sabemos. Já foi dito aqui, a democracia é moradia, a democracia é salário, a democracia é emprego. As reivindicações têm que ser contempladas. O governo deve olhar para o lado de cá e não para o lado de lá. Ainda que todos nós sejamos incondicionais em defesa da democracia contra qualquer tentativa, seja de golpe, seja de impeachment, seja o que seja. Respeitar a vontade soberana do povo brasileiro. Mas o povo, para ser mobilizado, precisa encontrar uma perspectiva positiva à sua frente. Por isso que o nosso movimento é de extraordinária importância e a CUT já está discutindo com movimentos sociais que resposta nós vamos dar nas ruas, de massa, em todo o Brasil, ao ato que os coxinhas pretendem realizar no dia 16 de agosto e que faz parte, ao lado do contubérnio, lá das figuras sinistras, não é? Porque esse ato eles vão medir também para ver até que ponto vão, não é? Seja no impeachment, no golpe, ou o que seja. Muito bem, nós vamos dar uma resposta à altura e já estamos discutindo com os movimentos sociais, já é possível trabalhar com uma data ao redor do dia 20 de agosto e assim que nós tivermos uma convocatória ampla, unitária, de todos os setores que não admitem retrocesso, essa convocatória será agitada e trabalhada em todos os recantos do Estado de São Paulo, da cidade de São Paulo e do Brasil. Porque a única força imbatível é a força do povo organizado. Vamos à luta, companheiros e companheiras. Obrigado, Júlio. Representando a CUT Nacional, quero chamar aqui a companheira Carmen, que é presidenta do Centro, do Diretório do PT do Centro. Carmen, para sua saudação.
Boa noite, companheiros e companheiras de luta. Está muito fraco. Eu queria aqui saudar a essa roda de bate-papo, de conversa, né, de sugestões. E queria aqui saudar os companheiros presidentes zonais e presidentas. Eu hoje, Carmen, não estou aqui na condição de presidente diretório zonal. Estou aqui como militante, ativista e representante da FLM, Frente de Luta por Moradia. Estou aqui como mulher, como mãe, como ativista do movimento social de moradia. Não poderia de deixar aqui a minha indignação à mídia golpista, a um judiciário fascista, elitista, né? Não poderia deixar aqui de dizer não ao golpe e de não deixar representado aqui o meu total apoio a um governo de inclusão social, a um governo que em 12 anos colocou na minha mesa como mãe a fartura. Hoje eu não posso fazer um panelaço porque minha panela está cheia, né? Hoje, eu não posso, como mulher, né, pegar uma bolsa e ficar de salto alto criticando um governo que me deu a possibilidade de colocar os meus filhos na escola, numa faculdade. Eu não posso dizer deixar de dizer aqui a um congresso onde se tem um presidente que tem aqui uma necessidade de colocar minha juventude, os meus filhos, os jovens, as crianças na cadeia, de dizer que eu abaixo o golpe. Eu não posso deixar aqui de deixar bem claro que nós, mulheres que atuamos no campo da moradia, trabalhadores sem teto, nós não vamos dizer não a um governo que me deu a possibilidade de financiar uma casa própria. É? Não posso deixar de elogiar aqui e de exaltar e de ser leal a uma presidenta e há 12 anos a um partido que constituiu no Brasil um partido de justiça, um país de justiça, um país de inclusão, onde a gente tem uma minoria rica que não se conforma quando a empregada doméstica deixou de ser escrava. É? Eu não posso deixar de agraciar a dirigentes partidários que aqui estão, que são homens e mulheres de bem, a todo cidadão de bem, que a gente não pode fazer parte desse golpe. E se tiver a necessidade de nós mulheres irmos para ruas e fazer o panelaço, vai ser a panela para jogar na cabeça de quem quiser dar o golpe. Aí sim nossas panelas irão para a rua. Tá? Eu não posso ser desleal com um partido e nem tampouco com um presidente, com uma presidente, né? Com uma presidenta que vê que esse país, ele está hoje no ranking do melhor do mundo, né? Nós estamos a ponto, hoje teve a assinatura do BRICS, oficializou o BRICS, onde a gente está criando uma moeda forte que inicia com 50 bilhões. Então, nós não podemos deixar aqui a todo cidadão de bem, toda mulher, todo homem de bem, que teve a sua vida melhorada em 12 anos, porque a gente viveu o retrocesso, a gente não pode viver o retrocesso, de cair novamente na escravidão, porque nós somos descendentes da escravidão. Então, nós não podemos ter esse retrocesso. Eu não posso querer apoiar um golpe onde eu tenho crianças que têm que ir para a cadeia. Eu não posso apoiar um golpe onde o trabalhador sem teto não tem condição de ter uma casa própria. Eu não posso apoiar um golpe onde a comida só chega o restante. Então, tenho que apoiar, sim, um governo de democracia, onde é direito de todos, e a terra tem que ser para todos, o país tem que ser para todos, e nós temos que viver uma democracia, assim, justa. Nós temos que viver um país
aonde as nossas riquezas não sejam mais roubadas. Porque desde que o Brasil foi descoberto, que a Europa leva nossas riquezas. É o ouro, foi o pau-brasil e agora é com a nossa Petrobras. A Petrobras é nossa porque a Vale do Rio Doce, Fernando Henrique, já depenou toda. Muito bem, companheira Carmen. Esse é o nosso povo. É um povo de luta. E aproveitando para falar em povo de luta, eu quero aqui anunciar os nossos DZs que estão organizando na base e que a partir de amanhã vão começar a organizar os comitês e os debates para valorizar e efetivar cada vez mais, aprofundar a nossa luta pela democracia. O Roberto de Perdizes, a companheira Bia do Tatuapé, o Dimas da Penha, o Maguila de Guaianazes, o companheiro Milton de Tucuruvi, Laurindo de Pirituba, Gelson da Vila Prudente, Carlão, o companheiro Carlos do Jabaquara, o Valmir de Santana, a Paulina de Campo Limpo, o Jorjão do M-Boi, o Ricardinho de Cidade Ademar, o Reinaldo do Jaçanã, o companheiro Carlos Giron da Vila Mariana, o Abraão da Casa Verde, a Carmen, essa que acabou de falar do DZ Centro, o companheiro Douglas de São Mateus, a Martinha, nossa secretária de Estadual de Mulheres, o Miltinho do DZ Freguesia do Ó, o Amauri, companheira Amauri Cearense lá de São Miguel, presidente do DZ de São Miguel, o companheiro, vamos anunciar, esses são os DZs que eu... Grande palmas para eles, porque organizaram esse ato. Aqui está presente também, que também merece uma salva de palmas na sequência, o companheiro Carlos Vigílio Borges, do Simpro, Sindicato dos Professores da Rede Particular, o companheiro José Bitelli Neto, diretor do Sindicato dos Eletricitários de São Paulo, o companheiro Onofre, que é o presidente estadual da CTB, o companheiro Douglas Iso, que é o vice-presidente da CUT São Paulo e coordenador da Macro Guarulhos e Alto Tietê. A todos uma salva de palmas e eu peço que registrem a presença aqui. Isso aí, Chiquinho. Muita gente, hein, Chiquinho? Muito. Tá ótima essa nossa plateia aqui. Vamos chamar agora aqui para falar o companheiro Jonathan Constantino, da Consulta Popular. Boa noite, companheiras, companheiros. Boa noite. Boa noite às companheiras e companheiros que estão aqui com a gente nessa roda. Eu vou tentar ser bem breve. A gente da Consulta Popular está muito contente em olhar para esse momento e ver que ao invés da gente se esconder embaixo da cama com medo de qualquer golpe ou qualquer coisa desse tipo, a gente está vendo aqui propor uma construção unitária de luta para responder nas nossas bases e responder nas ruas a essa iniciativa fascista que a direita brasileira, puxada pelo PSDB e outros partidos correligionários, estão puxando para derrubar um governo democraticamente eleito pelo povo brasileiro. A gente está aqui, unido, construindo esse processo, porque todas e todos aqui reunidos, todas as organizações aqui presentes, somos herdeiros e herdeiras da primeira comunidade indígena que resistiu à invasão portuguesa. Somos herdeiros e herdeiras das lutas travadas nos quilombos por esse Brasil, de todas as revoltas populares que já aconteceram. E somos herdeiros e herdeiras dos anos do governo puxado pelo Partido dos Trabalhadores e todos os avanços que esse governo trouxe para o povo brasileiro. Não se trata aqui de falar quais são os mais avançados dos avançados da esquerda brasileira.
A nossa grande preocupação é com os 12 milhões de habitantes desse país que precisam construir uma história diferente e que não podem se ver vítimas novamente de outro golpe, de outra rasteira da história. Como os companheiros e as companheiras já falaram, a história é um grande remédio para a gente. Conhecer a nossa história, as lutas do nosso povo, faz a gente vestir essa armadura que vai fazer a gente resistir a qualquer iniciativa. Para isso, é fundamental a gente manter a unidade que a gente tem construído, sair daqui, como o companheiro Fiorillo falou, para além de ser um ato em que a gente está aqui reunido, debatendo as nossas preocupações, a gente tem que sair daqui sim, com questões concretas para construir. Como o companheiro Sidney falou, precisamos de veículos de comunicação para conversar com o povo. Não adianta também a gente achar que um simples ato de rua, por maior que ele seja, a gente vai ali enfrentar todo o debate com a sociedade. Porque a gente vai conseguir um grande ato, só que a mídia, essa mídia golpista, ela fala 24 horas por dia com o povo brasileiro. E a gente precisa unir as nossas forças para dialogar com o povo brasileiro em todos os lugares onde ele está, nos nossos locais de trabalho, nas bases das nossas organizações. Por isso, a gente está aqui, se somando a esse esforço de defesa da democracia, de defesa do povo brasileiro. Queria lembrar aqui também que, durante um ano e meio, a gente conseguiu construir um grande feito político nesse país, que foi a campanha do plebiscito pela Constituinte da Reforma Política, que uniu várias organizações, e a gente saiu vitorioso daquele processo. E hoje, os acontecimentos que têm ocorrido no parlamento, na esfera política, eles demonstram ainda mais a necessidade de uma reforma política profunda nesse país. Estamos aqui todos juntos, vamos seguir em frente, pátria livre, venceremos. Isso aí. Obrigado, Jonathan, valeu, Jonathan, da Consulta Popular. Queria já chamar aqui também para fazer a sua saudação o pastor Samuel Rodrigues, que é da Convenção das Igrejas Evangélicas da Assembleia de Deus, para a sua saudação aqui com a gente nesse ato. Muito boa noite. Que a paz do nosso Deus, que excede todo entendimento, possa repousar nos vossos corações. Durante muitos anos, os movimentos evangélicos, as igrejas, se mantiveram afastados dos movimentos políticos. Os nossos patriarcas nos ensinaram, e entre eles está o meu pai, que a política era para os outros e que nós tínhamos que ter a nossa visão voltada apenas para a fé cristã. Ocorre que nós também estamos inseridos no contexto da política, não só do nosso país, ou no mundo todo. E nos últimos tempos, tem havido um despertamento entre as lideranças evangélicas sobre estar envolvido com aquilo que muito mais nos interessa, que é o lugar onde nós vivemos, é o nosso país. E hoje, convidado que fui para participar, não podia deixar de marcar, de estar presente, para dizer que todo governo é colocado por Deus. E a segunda expressão, nós podemos também dizer que deve ser respeitado um governo que é colocado com acima de 50% dos votos que foram colocados. E que as nossas autoridades, a palavra de Deus nos ensina que nós devemos respeitar as nossas autoridades. E hoje eu me sinto feliz poder cumprimentá-los, saudando aqui a toda esta mesa, os nossos amigos, e Emílio, que já nós nos conhecemos, Rui Falcão, meu irmão Padilha, que está sentadinho ali. Uma alegria muito grande. E dizer a todos vós que também estamos envolvidos
A convenção que eu sou presidente representa 5.500 pastores neste país. E nós não podíamos deixar de trazer aqui o nosso abraço, o nosso apoio, porque nós temos filhos, os cristãos têm filhos, almejam uma pátria, mas não é aqui. Mas enquanto aqui estivermos, nós queremos ter alimento na mesa, queremos ter liberdade. E acima de tudo, nós queremos e precisamos de paz. Obrigado, pastor. Isso aí, Samuel. Vamos chamar agora aqui também para falar o companheiro Admar Assis, presidente do Sindicato dos Advogados de São Paulo. Beleza, Admar? Obrigado. Muito boa noite, companheiros, companheiras. Boa noite. Aê, assim que nós gostamos de ver. Essa mobilização que nós estamos fazendo é fundamental, é importantíssimo nesse momento. E nós, advogados, através do nosso sindicato, já estamos engajados nessa luta, nesse movimento. E já estamos, inclusive, procurando ampliar a nossa participação com a nossa mobilização ampla da advocacia. Já marcamos duas reuniões, uma aqui com a OAB São Paulo, pedindo a sua participação, o seu engajamento na defesa pela democracia. Semana que vem estamos em Brasília, no Conselho Federal da OAB, também solicitando o apoio do Conselho Federal da nossa entidade para engajar-se nessa mobilização. Não estamos apenas, eu quero dizer isso que é muito importante para nós, no movimento de resistência. Nós temos que ampliar, nós temos que ir à luta para não deixar que essa onda conservadora, que não só ataca a democracia, também se implemente no nosso país. Nós queremos o respeito aos 54 milhões de brasileiros e brasileiras que votaram na companheira presidenta Dilma. Nós não vamos deixar que eles passem. É isso que nós queremos. E como o companheiro Zaratini mencionou aqui, também na semana que vem, vários sindicatos de advogados estarão ingressando no Congresso Nacional, no Senado Federal, com um pedido de representação contra o ministro Gilmar Mendes, porque não devolve a votação aquele processo da OAB que é contra o financiamento privado das campanhas políticas. Por isso, companheiros e companheiras, que esse ato seja o primeiro de muitos e que se expanda por todo o país para que a gente defenda a democracia, porque todos nós somos pela democracia. Muito obrigado aí pela atenção. Obrigado, Admar. É isso aí. Dando continuidade aqui nas falas, chamar já aqui para fazer uso da palavra, representando a bancada estadual do PT, o companheiro deputado José Américo. Quer que eu fale o resto ou não? Ascêncio Dias. Também. O Zé vai falar. Obrigado, Paulinho, Paulo Fiorillo, presidente do Diretório Municipal do PT. Queria saudar o Luiz Antônio Medeiros, representando o PDT, a Juliana. Saudar os companheiros Emídio, presidente estadual do PT, Rui Falcão, nosso querido Jamil, representando nosso parceiro nesse ato, PCdoB, a CUT, a Dida CUT, Donato, presidente da Câmara, nossa vice-prefeita de São Paulo, Nádia, está aqui representando o nosso prefeito, Tadeu. Bom, seguinte, gente, falar bem rapidamente, queria só chamar atenção para uma coisa. Isso que aconteceu nos últimos dias não é uma coisa totalmente nova na história do Brasil, né? A elite brasileira, né, o oligopólio econômico e mediático que manda no Brasil, né, e que vem atuando durante tanto tempo na história do Brasil, ele só recentemente ele perdeu uma parte da sua hegemonia. Mas durante muitos anos, nós tivemos a tutela militar e depois nós tivemos eles mandando de cima embaixo. Eles nunca aceitaram, de fato, a democracia no nosso país. O slogan dessa gente era aquele que o Carlos Lacerda falou por ocasião da posse do Juscelino Kubitschek, ou da eleição do Juscelino Kubitschek, que é: não pode ser eleito. Se for eleito, não pode tomar posse. E se tomar posse, tem que ser derrubado. É isso que sempre foi a palavra de ordem deles, né? Então,
De repente, ganhamos o governo, a Dilma se elege, sucedendo Lula, se reelege. As perspectivas de a gente ter nova vitória, caso Lula seja candidato nas próximas, é muito grande. Hoje é muito grande, hoje, com todos os problemas, é muito grande. Então, evidentemente que eles tinham que reagir. E fizeram um grande teste, nos últimos dias. Esse teste foi até a semana passada. Se vocês leram toda a imprensa, vocês vão ver que eles começaram a mudar de comportamento no final de semana. A revista Veja publicou um artigo falando contra qualquer tipo de impeachment. O Hélio Gaspari escreveu na Folha de São Paulo também um artigo. A Dora Kramer, a mesma coisa. Os principais porta-vozes tiveram um recuo. O Aloysio Nunes, hoje, e o Julinho só esqueceu de falar uma coisa. O Eduardo Cunha, secundado pelo nosso impagável Paulinho da Força, né, mostra que a capacidade de articulação dele não está muito boa, foi falar com o Gilmar Mendes. E o que, que o Gilmar Mendes disse? Não dá. Foi isso que o Gilmar Mendes disse. E fez questão de anunciar na imprensa. Não dá, né? Então, gente, eu só queria dizer o seguinte. Eles sentiram que não é fácil, que tem resistência, que tem movimento sindical, que tem movimento de juventude, que tem movimento no campo, que tem MST, que tem UNE, que tem CUT, que tem várias centrais sindicais, que tem partido político, que tem o PDT, que tem o PCdoB, que tem o PT. Essa é a diferença em relação ao período anterior. No período do Carlos Lacerda, né? No tempo que o Jango foi deposto, o Jango era um governo popular que foi deposto, não tinha, essas coisas não existiam, né? O nosso movimento sem teto urbano, o dito está aí, ó, né? A Carmen falou pelo movimento, um movimento grande no Brasil inteiro, né? No Brasil inteiro, mobiliza a gente, movimento sem terra, né? O movimento sindical, essas coisas não existiam, então por isso eles podiam fazer as mudanças de cúpula. Agora, não mais. Então, eu queria dizer aqui que a gente precisa ter muita calma, ter muita paciência, mas temos que agir na direção correta. Dia 20, nós vamos ter um grande ato que está sendo organizado pelo movimento social. Júlio Turra falou aqui, outras pessoas passaram. Nós temos que fazer um grande ato no dia 20, mostrar a força do povo brasileiro, mostrar a força dos partidos democráticos e mostrar que nós estamos absolutamente fechados com a democracia, nós estamos absolutamente juntos na defesa do Estado de Direito e da democracia. Muito obrigado. Obrigado, Zé Américo. Bravinho. Cadê a bateria? Ligou. Quem vai chamar pouso da palavra aqui agora é o nosso vereador Antônio Donato, presidente da Câmara Municipal de São Paulo. Boa noite. Eu queria cumprimentar aqui o Paulo Fiorillo e Jamil Murad, que são os propulsores, proponentes desse ato. Ato completamente vitorioso. Aliás, eu li no jornal hoje que ele podia ser um ato esvaziado, né? Um jornal que informa bem os leitores disse que esse ato podia ser esvaziado. Para quem anda em Higienópolis, para quem anda em Perdizes, para quem anda em Moema, talvez achasse que esse ato pudesse ser esvaziado mesmo. Agora, para quem anda no Capão Redondo, para quem anda em Guaianazes, para quem anda em Perus, para quem anda em Pirituba, para quem anda em São Miguel, sabia que a energia que elegeu o Lula em 2002, que reelegeu o Lula em 2006, que elegeu a presidenta Dilma em 2010, que a reelegeu em 2014, ela continua existindo na luta contra a redução da maioridade penal, ela continua existindo na luta contra a terceirização, ela continua existindo na luta do movimento de moradia, ela continua existindo em cada luta do povo brasileiro, que continua acontecendo.
É essa força que vai fazer com que esse ato se multiplique. Nós não vamos fazer campeonato de ato com eles. Os atos deles chamados pela Rede Globo, mobilizados pela grande mídia, não se trata de fazer campeonato de grandes atos. Se trata, sim, de ir falar com o povo. E o povo está lá pronto para nos ouvir, sim. A gente tem que ir de cabeça erguida, olho no olho, explicar a situação política do país, fazer o debate. É isso que vai garantir que a democracia seja respeitada. Fazer um debate de conteúdo do que está em jogo. Os direitos sociais, os direitos trabalhistas, a Petrobras, sim. Nós temos que explicar para o povo que está em jogo. São os 90 bilhões de barris de petróleo que vão garantir a emancipação do povo brasileiro. É isso que está em jogo. E nós temos que ter a capacidade de explicar, de politizar, de fazer o debate político. Isso tudo já foi dito aqui pelos companheiros. Eu só queria dizer mais uma coisa. Aqui, o Fiorilo, o Jamil, os companheiros que estão organizando o ato já explicaram. É um ato de começo, de início de uma grande jornada. Vai ter uma coordenação permanente. O companheiro da Consulta Popular disse que é importante ter um jornal, ter uma publicação que nos unifique, que permita que cada um daqui possa ir à luta. E, para terminar, eu só queria dizer uma coisa. Talvez até seja distorcida, mas eu vou dizer. Já escutei falar que, numa guerra, muitas vezes os generais viram soldados e os soldados viram generais. Eu estou vendo aqui nesse plenário um monte de soldado que vai virar general no seu bairro, na sua fábrica, no movimento social, defendendo a democracia, defendendo os direitos dos trabalhadores, defendendo o Brasil mais justo. Obrigado, companheiro Donato, que fala aqui em nome dos vereadores da bancada do PT, da Juliana, do Vavá, do Senival, do Alessandro e dos outros que também já foram. Queria chamar então agora, e meu nome também, já falou. Queria chamar agora, parceiro dessa jornada, presidente do PCdoB Municipal, companheiro Jamil Murad. Companheiros. É uma alegria imensa, representando o PCdoB, tem tantas pessoas muito capazes aqui que poderia representar o PCdoB, mas pediram para eu assumir aqui o microfone em nome de todos. Nós queríamos dizer, companheiros, que é uma alegria imensa ver esse plenário lotado de lideranças. Aqui o meu partido ajudou também a convocar, como já foi registrado, e nós temos um militante aqui com quase 90 anos, que é o Castro. Quase 90 anos. 85, né? Companheiros. Não é tão velho assim, né, Nivaldo? Companheiros. É importante. Nós viemos aqui, todos somos lideranças e temos que entender que esse risco, esse perigo real, que ainda não está definido quem vai ganhar no final da luta, se são os inimigos ou somos nós, e por isso que nós estamos aqui. Né? E por isso que é importante acelerar o passo daqui para frente, porque a resistência já começou antes, mas agora esse encontro aqui é para acelerar o passo. Porque em 1985, eu participei de passeata no ABC, em Goiânia, com a CUT, com a UNE, e outras MST e outras entidades, contra a desestabilização do governo Lula. Depois, a elite aqui de São Paulo formou um movimento chamado Cansei. E cansaram mesmo, porque nós demos uma canseira neles. Não é? Não tinha apoio.
não conseguia mobilizar. Mas eu quero registrar isso, que essa ideia do golpe, de não aceitar um governo do povo, não aceitar o resultado da eleição, ela não é de hoje. Ela não é contra a Dilma, apenas. Ela não é apenas desse momento por causa de tal ou qual problema no governo ou na sociedade. Ela vem de longe. Eu sou do tempo, fui dispensado da aula quando mataram Getúlio. Depois não queriam que o Juscelino tomasse posse. Depois o João Goulart estava na China, veio para cá para assumir, porque o Jânio Quadros tinha pedido o chapéu, foi embora, abandonou o governo. Aí a direita não queria que o João Goulart tomasse posse. E exigiram mudar de presidencialismo para parlamentarismo para permitir que o João Goulart tomasse posse. E ele, só para registrar, o Diese mostrou que com inflação alta, bem alta, não é igual a essa não, o salário mínimo era corrigido mais ou menos igual à inflação. Então era um governo de sentido popular, de sentido democrático, mas a elite brasileira, a reação, os conservadores brasileiros não aceitam isso. Deram golpe, derrubaram o João Goulart em 64. O povo brasileiro resistiu de todas as formas. Fomos vitoriosos. Fizemos uma nova Constituição contra a vontade deles. Para os mais novos, eu quero dizer que o Figueiredo, para não passar a faixa de presidente para o Sarney, que estava substituindo o Tancredo, ele saiu pelas portas do fundo e foi embora. Não aceitou passar a faixa de presidente. Para mostrar que tudo, essa democracia que nós estamos defendendo hoje, ela foi arrancada à unha, a sangue, sofrimento. Tanta gente doou a sua vida para isso. Eu não quero discutir aqui, agora, a pauta de cada segmento da sociedade. O empresário quer juro menor e precisa ter juro menor. O trabalhador quer que desenvolva o país para ter bastante emprego e precisa desenvolver o país. Quem não tem teto ainda está esperando a sua casa própria. Quer os 3 milhões do PAC 3. 3 milhões de casa. E não tem onde morar, a situação está difícil. E é justo e necessita. Mas nós estamos unidos aqui, todos esses segmentos, todos eles. Nós estamos unidos aqui porque o povo deu para a companheira Dilma, companheira do Lula, ela deu a direção do Brasil. Falou, você vai governar 4 anos. Eles não aceitaram. O Aécio pediu. Ele pediu auditoria. Não deu certo. Entrou com para não permitir que ela tomasse posse em dezembro. Não deu certo. Veio investigação. Investigação que ninguém sabe direito. Tudo que é relatado é uma coisa, uma caixa preta, que eles só divulgam aquilo que eles querem para incriminar a Dilma, mas eles querem chegar no Lula porque eles têm medo do Lula em 2018. Companheiros, eu quero mostrar aqui, eu tomei nota para falar para vocês. Fernando Henrique, em Recife, no dia 5, o outro domingo passado, no Estadão, ele disse o seguinte: o governo Lula e Dilma foi irresponsável, porque não cortou gastos públicos,
enveredou pela megalomania. Pré-sal para educação, trem-bala, transposição do Rio São Francisco, transnordestina, norte-sul, Minha Casa Minha Vida, FIES, bolsa para os miseráveis. Ele escreveu isso. Vocês pegam o Estadão, está lá, domingo, 7 dias atrás, bolsa para os miseráveis. BNDES dando subsídio para empresas. Chamou de canhestra a política de conteúdo nacional, que protege a indústria nacional, que oferece mercado para a indústria nacional, para ter desenvolvimento, emprego e distribuição de renda. E o jornal Estado de São Paulo, ontem, anteontem, colocou no seu editorial principal: a partir do segundo mandato de Lula, houve uma irresponsável guinada em direção à pesada intervenção do Estado na vida econômica, que está na raiz de todos os males que hoje assombram o país. Quer dizer, esses dois artigos, do Fernando Henrique e do Estadão, mostram que eles estão contra o projeto de desenvolvimento nacional, de distribuição de renda, que oferece um futuro melhor para o nosso povo. Por isso que nós não podemos abrir mão do poder que o povo nos deu. Nós temos que ir para a luta com união. Com união. Aqui, o nosso partido, eu sou PCdoB desde 68. O Rui Falcão ajudou a fundar o PT, é o presidente nacional do PT. Aqui está o companheiro Antônio Carlos com sua agremiação, que naquele dia, 13 de março, nós fomos para a rua embaixo de um pé d'água para defender o governo da Dilma, para defender a democracia. Aquilo jogou um papel muito importante, a CUT, Adi. E a CTB, Nivaldo Santana, as duas colunas de trabalhadores, ajudando a Unir Democrata. Eu vi gente que eu não conseguia ver. A Folha de São Paulo falou que tinha 41 mil pessoas embaixo de um pé d'água tremendo. E ninguém largou a passeata, alegre, contente, com a união, na trincheira certa, na trincheira da defesa do Brasil, na defesa da trincheira da democracia, na defesa da trincheira de defesa do nosso povo. Por isso, nós achamos que há perigo real. O PCdoB acha que há perigo real. Eles, uma hora, falam uma coisa. O próprio Aloysio, que foi eleito em São Paulo como senador, um desastre, andando de braço dado com o Bolsonaro na Avenida Paulista, dizendo que ia, não ia dar trégua. Depois disso, nós vimos lá a esposa do dono do Banco Itaú, torturador, sendo fotografado porque estava no ato, né? Gente pedindo a volta da ditadura. Gente, o outro lado, além de ser o programa que joga o país no subdesenvolvimento, no sofrimento para o povo, além disso, é uma união da pior espécie. Gente que não pensa em nada, só nos seus interesses. Por isso, companheiros, do nosso lado, aquele dia, tinha defesa do emprego, do desenvolvimento, da democracia, dos direitos trabalhistas, dos direitos previdenciários. São dois projetos: defesa da riqueza nacional, defesa da Petrobras, que estava lá com a FUP, os companheiros petroleiros. Portanto, são dois projetos. Hoje, nós vamos acelerar o passo, porque a convenção do PMDB, né, Rui? Definiu, do PSDB,
definiu que eles querem tomar posse antes de 2018. Ou pela renúncia da Dilma, ou pela intervenção de qualquer outra coisa. No fundo, qualquer coisa serve. Desde que eles tomem o poder. Isso é golpe! Isso é golpe, não vamos aceitar! Não pode aceitar, companheiros! Por isso, companheiros, nós temos que, para defender, para desamarrar o desenvolvimento do Brasil, fazendo as reformas estruturais, em primeiro lugar, tem que defender a democracia. Não adianta eu querer defender os segmentos A, B ou C como primeiro e depois a democracia. Porque se eles pegam o poder, eles vão pôr em andamento o projeto deles. E aí não tem como, fica muito mais difícil. O que é fácil, os comunistas aprendem assim. Primeiro o poder, depois você faz as transformações da sociedade para atender os trabalhadores e o povo. Lógico que você luta pelos direitos do povo, mas você não tem ilusão que vai fazer verdadeira justiça social sem o poder. O poder na mão do inimigo, do trabalhador, você não consegue. Você tem um aumento de salário, eles tomam outro direito. Tem uma outra coisa, eles tomam uma coisa. Você está sempre subindo no pau de sebo. Sobe e desce. Por isso nós não podemos abrir mão do poder. Companheiros, para encerrar, eu quero dizer o seguinte. Nós achamos fundamental uma frente mais ampla. Se isso aqui, Paulo, fosse suficiente, nem crise teria. Se o PT, o PCdoB, o PCO, né? O PDT, né? Estivesse ali, o Medeiros está ali, se dependesse de nós aqui, não teria crise. Não precisava nem ter feito essa reunião. Nós estamos precisando do PMDB também. O sujeito mira no Cunha, mas sem o PMDB, se ele passar para o lado do PSDB, companheiros, nós estamos ferrados. Vamos falar a verdade. Um pedaço. Nós queremos o pedaço que não passou. Porque esse pedaço que não passou, se passar, acabou, meu amigo. Acabou. Nós precisamos. Tem juristas, tem gente da sociedade, que precisa se somar a nós. Não é só nós somos a coluna da frente, os combatentes da frente. Mas dentro da sociedade está assim de gente que defende a democracia, que defende o mandato legítimo da presidenta Dilma. Ela não pode ser destituída. Depois de um ano de fúria, de procurar tudo, não acharam nada da Dilma. E eles querem tirar. Chega! Companheiros, nós precisamos ter um movimento amplo. Eu vou atrás do Dom Angélico Sandro, o Papa Francisco é um companheiro nosso, tá certo? Vamos lá. É um companheiro nosso, o pessoal da Teologia da Libertação, esses padres, freiras, que estavam tudo cabisbaixo, agora acendeu com as posições do Papa Francisco. Então a nossa luta aumenta. Intelectuais democráticos, professores das universidades, trabalhadores, profissionais que
ajuda a tocar essa cidade, esse país. Todos têm que se arregimentar na nossa trincheira. O nosso trabalho é arregimentar na nossa trincheira, companheiros. Um movimento amplo. Eles fizeram uma caminhada daqui a Brasília, saíram em 20 e chegaram em 14, mais ou menos. Né? Você entende? E ainda falaram que o Aécio era covarde e fujão. Né? Por isso, a coordenação vai bolar propostas. Conclua, eu ouvi, companheiro. Concluindo, eu ouvi aqui da nossa vice-prefeita falar o seguinte, olha, por que a gente não faz uma concentração no Largo São Francisco, que é o símbolo da liberdade, da luta contra a ditadura, né? Então, quem sabe a gente faça alguma coisa, né? Quem sabe a União Nacional de Estudantes, que está tomando posse em Brasília, eles, com a juventude toda, monta barracas pela liberdade ali no Largo São Francisco, e vigilância 24 horas, a gente faz um rodízio e vamos fazendo atos, debates, manifestações e tudo mais. Nós não vamos falar tudo, porque nós vamos surpreender também os inimigos, nós não vamos dar todo o cardápio para eles. É isso aí. Um grande abraço. É isso aí, Jamil. Obrigado, Jamil. Grande Jamil. Continuando aqui agora, é isso aí. É sempre bom ouvir os companheiros. Abraão, companheiro Abraão representando. Opa. Peraí, eu vou no céu. É isso aí. Agora, companheiro que representa o MM, União dos Movimentos de Moradia, companheiro Abraão. E viva o PT também. Tido. Pessoal, primeiro quero dar uma boa noite a todos os companheiros e companheiras. Quero aqui saudar o nosso presidente Paulo Friulino, saudar aqui o nosso presidente nacional Rui Falcão, nosso presidente estadual Emídio e os demais partidos que estão aqui e todos os companheiros e companheiras. E fazer aqui uma saudação a todos os movimentos sociais, a União dos Movimentos de Moradia, a CMP, a Frente de Luta, a CONAN, que está aqui presente. Uma saudação a todos os companheiros e companheiras. Mas eu queria estar colocando o seguinte, o movimento de moradia, ele tem lado. O lado do movimento de moradia é o lado dos trabalhadores e trabalhadoras. E o nosso projeto, que é o nosso projeto político, que é primeiro defender a democracia, defender a nossa presidente Dilma, defender o socialismo e o nosso projeto vai muito além, que é uma preocupação grande que a direita está preocupada com isso, que é o nosso projeto, que é o Lula em 2018. Tá certo? E nós vamos trabalhar os movimentos sociais juntamente com as centrais sindicais para que o nosso projeto continue vivo, porque é esse projeto que dá sustentabilidade aos trabalhadores e trabalhadoras. E queria que eu esqueci, peço perdão, em nome da nossa vice-prefeita Nádia Campeão, quero fazer uma grande saudação a todas as mulheres militantes do PT e companheiras do movimento de moradia. Muito obrigado, Nádia. E colocar, e para mim terminar, porque outros companheiros têm que falar também, que já está, a hora está avançando, eu quero dizer o seguinte, que essa ditadura tem que acabar. Primeiro que a União, hoje nós sofremos, os movimentos sociais sofrem uma criminalização muito grande. Então nós temos que, Paulo, fazer esse trabalho que está sendo feito, o PT ir para a rua, os movimentos ir para a rua, contra esse monopólio da Rede Globo, contra essa imprensa fascista e o poder judiciário, para que a gente possa sair vitorioso. E com certeza, se nós estivermos unidos, o PT ganha, os movimentos sociais e as centrais sindicais ganham também. Então, viva o PT! Viva o movimento de moradia. Um abraço a todos, companheiros. Obrigado, Abraão. Pessoal, nós estamos caminhando aqui para o final do nosso ato. A gente tinha combinado de terminar às 21 horas. Não vamos cumprir, né? Porque aqui eu estou pedindo para que os oradores também façam aqui a economia de tempo para a gente poder terminar em breve. Então eu quero chamar para fazer uso da palavra
o companheiro Antônio Carlos, representando aqui o PCO. Boa noite, companheiras e companheiros. Eu queria, em nome da direção do Partido da Causa Operária, saudar os companheiros. Nós estamos repetindo aqui hoje a frente de ação que nós fizemos no 13 de março, na mobilização no 1º de maio unitário, que combativo que nós realizamos esse ano. E eu queria brevemente destacar algumas questões que foram levantadas aqui. Em primeiro lugar, companheiros, nós temos que ter claro que o problema não é simplesmente o pelego Paulinho da Força Sindical, não é o fascista do Bolsonaro e nem a corja do PSDB. Esses elementos são representantes do interesse do imperialismo que querem dar o golpe no Brasil, como fizeram na Ucrânia, no Egito, estão tentando fazer na América Latina, porque a direita não consegue ganhar a eleição em lugar nenhum, porque o projeto da direita, ao contrário do que diz a imprensa golpista, não é combater a corrupção, mas é entregar a riqueza do nosso país. Por isso, companheiros, nós, e nós do Partido da Causa Operária, que desde o primeiro momento, desde a prisão dos dirigentes do PT, dissemos, não vamos se iludir, Zé Dirceu, Genuíno, não foram colocados na cadeia porque eram corruptos. Porque o PSDB, que entregou a Vale do Rio Doce por 1/1 do seu valor, não tem nenhuma autoridade para vir chamar nenhum militante da esquerda de corrupto. Nós temos que ter claro, companheiro, que nós temos que olhar a situação com preocupação, sim. A gente não pode dizer e acreditar no que disse a Veja essa semana, no que disse o Gilmar Carneiro ontem e hoje. Porque a direita vai por golpe, por uma necessidade política e econômica. A direita vai para o golpe porque precisa tirar do Bolsa Família para aumentar o Bolsa Banqueiro, que já leva mais de 40% da riqueza do nosso país. Por isso, companheiros, eu queria, como a gente tem que ser breve, dizer aqui que é muito importante essa iniciativa, mas que nós precisamos alargar essas iniciativas. Foi dito aqui que nós precisamos alargar com movimentos, com partidos, mas mais do que isso, nós precisamos alargar esse movimento, como foi feito no primeiro semestre, porque quem parou a onda golpista no primeiro semestre foram os trabalhadores na rua, foram os atos convocados pela CUT, foi a mobilização contra a terceirização, contra o plano de ajuste do banqueiro Levi. Foram as mobilizações dos professores aqui em São Paulo e no Paraná, que mostraram claramente para a população que a direita coxinha que estava fazendo um ato na rua quer destruir a educação, quer privatizar, quer entregar tudo. Não se trata, companheiros, da luta do bem contra o mal, da luta dos contrários à corrupção contra os corruptos. Aqui está em jogo os interesses do povo brasileiro contra uma corja de entreguistas, uma corja de serviçais do imperialismo. Por isso, nós entendemos que, se bem que seja importante toda iniciativa parlamentar e atos como esse, é necessário chamar uma grande mobilização. É necessário, os nossos principais aliados não estão no Congresso, não estão nos partidos da direita, não estão nos partidos da burguesia. Os nossos principais aliados são os metalúrgicos, são os professores, são a juventude que precisam sair às ruas. Nós não podemos ficar em meias palavras. Nós temos que dizer claramente, eles estão preparando o golpe, sim. Eles estão preparando o golpe e é necessário levantar o povo brasileiro em defesa das reivindicações democráticas e das reivindicações dos trabalhadores. Muito obrigado, companheiro. Obrigado, Antônio Carlos. É isso aí, obrigado. Vamos lá, chamar aqui então agora o PDT, Luiz Antônio Medeiros, secretário-geral do PDT. Saudar todos os companheiros aqui, na pessoa do companheiro Rui Falcão, saudar todas as mulheres na pessoa
da nossa vice-prefeita Nádia Campeão. Eu vou ser bastante rápido, ainda tem alguns oradores. Quando eu cheguei aqui, eu andei ali por trás, olhei aqui a mesa e reconheci aqui, majoritariamente, gente que lutou pela ditadura, gente que foi preso, lutou contra a ditadura, perdão, gente que foi presa na luta contra a ditadura, como o meu caso, que curti 2 anos, fiquei 2 anos preso. Nós resistimos e por isso estamos todos aqui. Essa noite aqui é uma noite histórica, porque o que se prepara hoje, nós não podemos tapar o sol com a peneira. O que se prepara hoje é um golpe contra as conquistas populares. A elite não suporta ver os aeroportos cheios de gente. A elite não suporta ver as universidades cheias de estudantes. A elite não suporta ver que 40 milhões de pessoas tiveram ascensão social. E eles querem retroceder. No voto eles não ganham. Eles querem ganhar na marra. Na marra não passarão, porque aqueles que resistiram lá vão resistir também aqui. Vamos entrar. Hoje eu estou aqui representando o PDT. E o PDT apoia incondicionalmente a Dilma. O PDT traz a solidariedade ao PT, ao PCdoB, a todos os partidos que dão sustentação ao governo. Qualquer ação contra a presidente Dilma é uma ação contra a democracia. Nós, portanto, vamos entrar em vigília permanente em defesa da democracia. Vigília permanente é fazer manifestação. Vigília permanente é fazer discussão. Vigília permanente é ir para a rua em defesa da democracia. Obrigado. Obrigado, companheiro Medeiros. Chamar aqui, para falar em nome do PCdoB estadual, vice-presidente Rovilson. Boa noite, companheiros. Boa noite, companheiras. Na verdade, eu penso que o momento é de grande gravidade para todos nós. O golpe já está em curso. Já existe uma ação fora da legalidade no nosso país. Hoje, eles estão atacando membros do Senado Federal. E nós não podemos fechar os olhos a isso, porque eles vão preparando as condições para interromper o mandato legítimo de Dilma Rousseff. Portanto, nós não podemos achar que o golpe será só quando eles quiserem tirar o mandato da Dilma. Nós precisamos unir todos os setores. Nós precisamos unir a OAB, a CNBB, a UNE, todos os movimentos sociais, todas as forças democráticas do nosso país, porque o que está em risco é a democracia no nosso país. Tem democratas que têm divergência com o que nós pensamos sobre alguns pontos concretos, mas defendem a democracia no nosso país. No segundo turno, que nós fizemos uma campanha maravilhosa para eleger Dilma Rousseff, nós conseguimos unir todos esses setores vivos da sociedade brasileira. E são esses setores que precisam se levantar para defender os interesses dos brasileiros. Porque o que está em risco não é o mandato da presidenta Dilma pontualmente. O que está em risco é exatamente um projeto. Eles querem privatizar
o petróleo brasileiro. Eles querem é entregar as riquezas brasileiras. Eles querem interromper todo o projeto social que esses governos nossos realizaram. Mas está em curso. E não adianta, e nós não podemos nos iludir, porque o problema pode ser interromper o mandato ou sequestrar o mandato da presidenta Dilma, para que ela não cumpra os compromissos que ela tem que cumprir para com o nosso povo. Mas a unidade popular, a unidade dos partidos que estão aqui, a unidade mais ampla, com muitos outros setores, vai barrar essa iniciativa golpista e vai garantir, sim, que o Brasil possa reencontrar o rumo do desenvolvimento econômico e social e que a gente possa seguir na democracia, não só na democracia do voto, mas na democracia social, com inclusão social, garantindo universidade, moradia, comida, trabalho e dignidade para os trabalhadores e para o povo brasileiro. É essa a nossa convicção. Obrigado, Rovilson. Chamar imediatamente aqui o presidente do PT estadual, o companheiro Emílio de Souza. Boa noite, companheiros e companheiras. Eu queria dizer primeiro que eu vejo com muita alegria, quando eu vejo a militância do PT gritar o nome do PCdoB, quando eu vejo um dirigente do PCdoB gritar o nome do PT, sinal que nós estamos no caminho certo. Caminho da unidade popular. De tudo que foi dito aqui, me permita registrar duas coisas. Uma dita pela companheira Carmen, do DZ do Centro, e outra dita pelo companheiro Jamil Murad, meu companheiro. Primeiro, da companheira Carmen, para dizer que o real motivo, e nós não podemos esquecer isso, é que esse país, depois de 12 anos de governo dessa coalizão, é um país que mudou a vida de milhões de pessoas. Não é pouca coisa. Não é pouca coisa, sem repetir, sem entrar em detalhe. Mas na história da República Brasileira, é o período mais longo de uma coalizão e de um partido que está à frente, promovendo mudanças e trazendo para dentro da agenda do Estado as reformas que o povo quer. Muitos tentaram antes de nós, mas poucos tiveram condição de levar à frente como nós temos. Essa é a razão real da reação das elites, de que costuma ver dentro de avião pobres só na hora de limpar o banheiro do avião, que não aceita compartilhar o fruto do progresso social com aqueles que constroem o progresso social. E a outra é a dita pelo companheiro Jamil Murad, que disse aqui o valor da unidade e o tanto que nós temos que ampliar essa aliança para barrar o golpe. Evidente que nós vamos ter que saber saudar e buscar outros setores, mesmo que não concordem e que tenham muitas críticas ao nosso projeto, mas que não aceitem o golpismo como forma de conquistar o poder. Nós, se nós estivéssemos em 64, ou se nós estivéssemos nos anos 70, eles não teriam dúvida, Rui, de, ao invés de tentar um golpe parlamentar, eles botariam os tanques nas ruas, massacrariam o movimento social e já teriam tomado o poder. Talvez, agora, movido pelos novos ventos, inventaram uma nova forma de golpe, que não deixa de ser golpe, que é o golpe parlamentar travestido de golpe constitucional. Como já teve no Paraguai. E pergunta de que lado que a elite brasileira ficou no golpe do Paraguai. Foi lá se solidarizar com os golpistas. Na Venezuela, do lado de quem que ele ficou? Do lado de quem quer solapar as mudanças na Venezuela. Em todo canto é do mesmo jeito. Por isso aqui, a nossa unidade e a repetição desses atos que o companheiro Paulo Fiorillo, que o diretório da capital promove, é fundamental. Não importa que não seja com milhões no início. Não importa que seja menor do que os atos da Rede Globo. O mais importante é que a gente seja capaz de dizer, como disse o Medeiros, que eles não passarão com base no golpismo. Eu vou encerrar dizendo uma coisa a vocês. O PSDB anda muito incomodado de ser chamado de golpista.
Ora dá uma entrevista para negar que seja golpe. Ora dá uma entrevista para dizer que não concordam com esse rumo. A verdade é o seguinte, só tem um jeito do PSDB não ser chamado de golpista. Ele abandonar a prática e a tentativa de golpe. É a única forma. Porque caso contrário, nós temos que reagir à altura. E não temos que ter medo da rua, pessoal. A rua às vezes é hostil conosco e às vezes é melhor conosco. Mas a verdade é que quando a gente for xingado na rua, a gente tem que lembrar que muita gente antes não era xingado, muita gente antes era torturado para defender aquilo que nós acreditamos. Então nós vamos ter que manter a nossa cabeça erguida. O que, se a gente for capaz disso, se a gente for capaz de ter de olho aquilo que a Carmen falou, se a gente não esquecer da importância da unidade que o companheiro Jamil falou, vocês podem ter certeza que o PSDB não toma o poder em 2015, não toma o poder em 2016, não toma o poder em 2017, e que o único jeito de tomar o poder é vencer as eleições em 2018. Como nós confiamos no nosso taco, nós sabemos que se a gente for capaz de se recuperar, e nós seremos, a nossa economia, a nossa mobilização, a nossa agenda social, nós vamos assistir a presidenta Dilma concluir o seu mandato e entregar a faixa presidencial para o presidente Luiz Inácio Lula da Silva em 2018. Vamos à vitória. Obrigado, Emídio. Queria chamar agora, para fazer uso da palavra, a companheira Nádia Campeão. Tem vários companheiros, secretários, secretárias, subprefeitos que vieram aqui. O Nabil, me disseram que acabou de chegar, Nabil Bonduque. Estou te procurando lá atrás. Bem-vindo. Os outros foram anunciados. Então, eu queria chamar a Nádia para fazer essa fala aqui, em nome de todos que vieram também aqui do governo. Gente, boa noite a todos e a todas. A satisfação estar aqui com todos os companheiros e companheiras que estão aqui em cima. Já falaram antes e facilitaram muito a minha vida aqui, que posso falar pouco, e poder ouvir o Rui Falcão, que está no olho do furacão ali em Brasília, e a gente quer ouvir o Rui, né? Nós já estamos nesse batidão desde 2013, para ficar assim numa história bem recente e não ir tanto para trás, né? Quer dizer, desde 2013 que a gente vem fazendo essas plenárias aqui sucessivamente para ir enfrentando cada vez manifestações do lado de lá, cada vez essas investidas da direita, né, conservadora, e a gente vem enfrentando e vem se saindo, e eu não me esqueço nunca da primeira manifestação mais estranha, mais raivosa, mais odiosa contra a Dilma, que foi na abertura da Copa do Mundo, né, aquele xingamento horroroso que fizeram contra a Dilma, e dali para frente parece que a coisa desandou, né, em ódio, em uma coisa que a gente estava comentando aqui, destampou o que alguns setores da nossa sociedade parece que vieram incubando de pior, né? Recentemente teve aí, transmitiram jogos da Copa América lá no Chile, e a gente viu uma partida final que teve lá no Chile, a presidenta estava lá no campo, a Bachelet, e ninguém viu nada daquilo, né? E olha que lá também tem um clima de oposição, de questionamento e tal, e foi uma coisa normal. Então, a gente vê que lá na Copa, né, aquela abertura da Copa, já tinha ali uma oposição com vontade de tirar a nossa presidente, a gente do governo, muito antes da disputa presidencial, que foi o ano passado. Então, essa gente acreditou, 2 anos antes, que podia tirar, de derrotar a gente nas urnas, né? E tentaram isso durante 2 anos com manifestações na rua, com coisas já muito duras. E a gente enfrentou isso tudo, ganhou legitimamente no primeiro turno, ganhou legitimamente no segundo turno. E a nossa mobilização do lado do povo brasileiro foi vitoriosa. E é isso que nós estamos defendendo desde então. Uma vitória legítima nas urnas, que desde então nunca se conseguiu e nem vai se conseguir provar de que ela não foi legítima e que isso deva ser respeitado. E qualquer coisa fora disso, antes de 2018, o que nós temos que dizer, mostrar para o povo brasileiro, é que é uma medida golpista e antidemocrática. Então, o que nós estamos defendendo aqui hoje é a defesa
da eleição, da vontade do povo brasileiro e da democracia. Não é nada além disso. Nós temos direito a defender também um programa de avanço popular, um programa que nós acreditamos que seja melhor para o Brasil, não é isso? E que está provado no mundo todo que é o caminho que nós devemos perseguir. Está aí a Grécia, que não nos deixa mentir, o povo grego, que deu uma resposta, e mesmo com uma resposta contundente, nós vemos que a Europa, né, neoliberal se levantou e diz, não, não pode. Vocês não querem, mas vocês são obrigados a aceitar esse receituário neoliberal. Então, nós que somos lideranças convencidas, né, de qual é o caminho a seguir, nós sabemos o que está em curso no mundo, né? É a ditadura do sistema financeiro. Quer dizer, ou é para seguir esse sistema, ou vai haver muita luta ainda pela frente. Então, essa consciência que nós temos é o que nos faz estar aqui hoje, e é o que nos fez, apesar de todas as dificuldades, nós estamos aqui juntos. Nós temos a alegria de ver que a dissidência entre nós é quase nenhuma, para não dizer, lamentavelmente, que talvez só tenha sido uma. Lamentavelmente, né? Podia nem ter sido essa uma, né? Mas nós estamos aqui juntos. E mostra que nós não estamos subestimando o quadro difícil que a gente vive. Aqui não tem ninguém com oba-oba, achando que está fácil, que é moleza. Não, nós estamos alerta, nós estamos ligados, nós estamos sabendo que a gente precisa se defender, que a gente precisa lutar, que a gente precisa ir para a rua, que a esquerda tem que estar unida. Nós não podemos cometer o erro de 64, não podemos, né? A história tem que servir para a gente aprender com ela, não vamos repetir isso, consciência, unidade, outras coisas a gente disputa outras horas, né? Então um programa popular, está certo os movimentos, as centrais, de defender aquilo que o povo precisa, os trabalhadores precisam. Vamos questionar a política de juros altos, vamos ser contra a terceirização, vamos fazer isso de forma politizada, não vamos confundir esse programa com colocar a nossa presidenta no alvo, que isso enfraqueceria a presidenta, então separar as coisas, como aqui foi feito, não é isso? Mas não podemos nos separar dos trabalhadores, das nossas bases, não vamos cair nessa armadilha. Como não vamos cair na armadilha também, companheiros, de não entender que no, na sociedade brasileira existe um campo de centro e que nós temos que disputar. Nós não vamos entregar o centro para o lado de lá. Vamos disputar esta consciência democrática, que às vezes não é uma consciência de esquerda. Não está junto com a gente, não está no PT, não está no PCdoB, não está no PCO, às vezes não está no PDT, mas é uma consciência que nos apoiou nas diretas, que nos apoiou na anistia, que nos apoiou em tantos movimentos. Vamos disputar esses companheiros, né? Vamos trazer para o nosso lado e mostrar que essa turma precisa estar defendendo a democracia, defendendo o caminho da soberania, defendendo a Petrobras, defendendo a engenharia brasileira, né? Defendendo interesses legítimos do povo brasileiro, né? Lutando contra a desigualdade. Nós ganhamos essa gente muitas vezes, vamos ganhar de novo, né? Com sabedoria, com inteligência, vamos lutar na rua, vamos lutar com os trabalhadores, vamos lutar no Congresso Nacional, né? Porque pode ser que algumas decisões sejam tomadas lá, muitas foram tomadas lá, e a gente precisa ter voto muitas vezes, ter maioria no Congresso Nacional, precisamos estar lá. Então a luta é uma luta complexa, nós temos inteligência, nós temos quadros, nós temos lideranças para travar essa luta, né? Então é isso que a gente confia a esses quadros que nós temos aqui, né? As lideranças que a gente tem, e vamos dar sustentação à nossa presidenta. Ela precisa, como presidenta, como mulher, né, como pessoa que não nos envergonhou de forma nenhuma, que não cometeu nenhum, nada que pudesse dar ensejo a nenhum tipo de impeachment, impedimento, coisíssima nenhuma, né? E até agora o que a gente viu foi um bando de delator, como ela mesmo disse, que apresentou planilhas, né, que qualquer um pode escrever a qualquer hora. Se você ler os relatos, vazamentos seletivos, que é preciso explicar em algum momento, porque tem alguma coisa muito estranha por aí nessa república, que eles precisam em algum momento explicar para nós, para o povo brasileiro, mas para nós também, para nós dos partidos políticos, nós que ajudamos a construir essa democracia,
Que história é essa de uma operação que não termina nunca? Essa operação Lava Jato não termina nunca. Já está na 15ª, 16ª, 17ª. Ninguém sabe mais quando isso vai parar, contra quem é, como é, por que vaza uma coisa, não vaza outra. Ninguém sabe do que está se defendendo, do que está sendo acusado. Então, em algum momento, a gente quer ser esclarecido de exatamente o que está sendo apurado, até quando está sendo apurado e quando as pessoas começam a se defender abertamente e conhecer os seus processos do começo, meio e fim. Acho que nós temos direito ao Estado pleno de direito. Dito isso, companheiros, vamos para a rua, vamos nos organizar, vamos resistir, vamos defender a democracia brasileira. Obrigado, companheira Nádia. Obrigado. Para que a gente conclua, então, aqui o nosso ato, quero chamar o presidente nacional do PT, companheiro Rui Falcão. Boa noite, companheiros, companheiras. Já vai longe essa reunião e eu vou procurar falar pouco, porque acho que muitos já falaram. E esse ato é importantíssimo. Eu queria saudar todos os companheiros e companheiras, toda a militância que está aqui, os organizadores desse ato, porque aqui se cria uma dimensão de organização, de continuidade, que nos tira apenas da retórica, que é importante, mas nos leva a conversar com o povo. Como dizia a Nádia agora, nós estivemos hoje com a presidenta Dilma, discutimos a conjuntura, falamos da importância de assegurar uma base parlamentar, um julgamento decente no TSE e no TCU, para que o mandato popular não seja afetado. Mas mais que isso, o que está ao nosso alcance diretamente para fazer, aqueles que efetivamente podem garantir o mandato popular da presidenta Dilma, é o povo brasileiro. E por isso, nós temos que chamar a mobilização e a consciência e organização, não só da esquerda, que é o núcleo desse movimento, mas também todas aquelas forças que têm interesse na defesa da democracia. E eu queria aqui me referir muito às palavras da Carmen, porque a Carmen, na sua maneira muito simples de dizer, de fazer um retrospecto do que ela viveu e que uma parte do movimento social viveu nos últimos 12 anos, mostra que mais ou tão importante quanto a defesa da democracia é a defesa de um projeto, é a defesa de um modelo que, se hoje enfrenta dificuldades, se hoje nós nos comparamos com nós mesmos, dizendo que talvez há 4 anos atrás nós tivéssemos melhores, mas seguramente, com todas as dificuldades e em meio à crise, o povo brasileiro e o Brasil está muito melhor do que há 12 anos e meio atrás. E isso, companheiros, quando nós dizemos que é preciso conter a alta dos juros, que é preciso reduzir o superávit primário, e ele vai ser reduzido no segundo semestre com certeza, para ter recursos, para investir mais na poupança, no consumo, no crédito, para que a gente possa garantir efetividade para o programa de preservação do emprego, para que a gente possa fazer a safra da agricultura familiar com 20% a mais de recursos, produzir alimentos saudáveis, para que a gente possa avançar na reforma agrária, para que a gente possa preservar direitos e conquistas que estão sob ameaça, nós temos que defender o governo da presidenta Dilma e o mandato conquistado pelo povo em outubro passado. Isso nós não podemos deixar em dúvida. E para isso, não basta apenas assegurar a maioria no Congresso Nacional. Ela é vital, porque nós podemos ser golpeados lá dentro. Porque não se esqueçam, companheiros e companheiras, nós gritamos o fora Collor, nós gritamos o fora FHC, e o ex-presidente Collor saiu da presidência num processo legal, dentro da democracia.
E é isso que eles pretendem fazer agora. Expelir a Dilma dentro de um processo democrático. Seja pela cassação direta do mandato no TSE, seja por uma impugnação no TCU, que pode preservar o vice-presidente e dar continuidade ao regime democrático. Então, não nos enganemos. O que está em jogo é a defesa da democracia, com certeza, o avanço da democracia, porque vejam, nós temos uma democracia imperfeita ainda. Uma democracia com um sistema político eleitoral que nós queremos reformar e está regredindo, garantindo o financiamento empresarial, reduzindo agora o tempo de campanha, reduzindo o tempo de TV, reduzindo as possibilidades de aumento da participação das mulheres na vida política, reduzindo a maioridade penal. Nós estamos perdendo sucessivamente. E isso nós precisamos reverter. É uma democracia ainda imperfeita, uma democracia que tem o monopólio da mídia, que é o principal partido de oposição no país, porque os outros partidos de oposição, eles vão só buscar o voto, mas quem faz a ideologia, quem monta as narrativas, quem faz a cabeça do povo, é a mídia monopolizada que ainda não foi arranhada. E mais, há nesse momento no país uma captura de aparelhos do Estado por grupos políticos organizados. São setores do Judiciário, setores do Ministério Público, que operam contra a democracia nesse país. Como eu já disse em outra ocasião, nós estamos vendo surgir com preocupação, e precisamos combatê-lo, um embrião de Estado de exceção dentro do Estado Democrático de Direito. E isso é uma ameaça que precisa ser contida. Agora, companheiros e companheiras, aqui começa em São Paulo, e é importante que seja aqui em São Paulo, porque aqui é o núcleo da reação. Aqui está o coração do capital financeiro, aqui está o coração da mídia monopolizada, aqui está a intolerância, a intransigência, aqui estão os ataques de baixaria, aqui está ataque a ex-ministros nossos que frequentam restaurantes, são hostilizados. É intolerância. E nós temos, companheiros e companheiras, em meio a essa operação Lava Jato, que não é só o problema de combate à corrupção, que os corruptos e corruptores precisam ser punidos no país, aqueles que dilapidaram a Petrobras. Mas o que está em curso é um movimento também para paralisar o governo, para comprometer a economia, para promover o desemprego, para sacrificar a Petrobras, para impedir que as obras que vão ser concedidas possam ter andamento. Tem várias obras paralisadas. Então, há um movimento de tentativa de paralisação do nosso governo também. E é isso que nós precisamos contar para a população. É isso que nós precisamos discutir. É isso que nós precisamos fazer, combatendo todas as manobras para tentar eliminar o nosso governo. Sabe o que o pessoal diz no interior, quando você viaja por outros estados? Olha, tudo isso que está acontecendo, a gente até entende. Que haja corrupção, nós já estamos acostumados. O problema é impedir a volta do Lula em 2018. É disso que se trata. Porque a volta do Lula não é uma questão de messianismo, nem de salvação nacional. É a continuidade de um projeto que precisa avançar. Nós vamos apoiar a Dilma para que ela possa avançar. Não é só sustentar. Sustentar e avançar em direção às reformas. Reformas precisa de força popular para fazer. Porque só no Congresso nós não vamos fazer. É por isso que a gente tem insistido na tese de convocação de uma Assembleia Constituinte para fazer a verdadeira reforma política no país. É por isso que nós vamos acumular forças para democratizar a mídia, porque a ação das nossas redes é importante e nós temos que, até o dia 16, alertar para esse ato dos coxinhas e chamar gente para a Marcha das Margaridas. No dia 12 de agosto, milhares de mulheres vão estar marchando em defesa das suas reivindicações, da igualdade de gênero, mas também em defesa da democracia. E o ato do dia 20 e a defesa do Grupo Brasil, que é uma frente democrática e popular, da qual o PT participa, com o PCdoB, com o PSOL, com a CUT, com a CTB, com o Levante da Juventude, com a Consulta Popular, enfim, com dezenas de entidades democráticas, que têm bandeiras democráticas, que querem uma nova política econômica,
mas querem também que o país avance dentro da democracia, com reformas estruturais, com conquista de direitos e com unidade do povo brasileiro. Por isso, companheiros e companheiras, saudemos essa iniciativa, vamos dar continuidade que depois vai ser exposta aqui, para que a gente possa, a partir de São Paulo, criar um grande movimento nacional para defender a Dilma, defender a democracia, combater os golpistas e avançar rumo a reformas mais avançadas do que nós conquistamos até agora. Vamos à luta! Pessoal, obrigado, Rui. Só aqui duas coisas. O encaminhamento. A gente quer propor que a coordenação possa fazer parte, todos que estiveram aqui, as entidades, os sindicatos, e que a gente, a partir dessa coordenação, tire os próximos passos. Para terminar, a gente combinou uma homenagem. O Sérgio Mamberti queria estar aqui, não pôde, então a gente vai pedir para o Tadeu receber as flores aqui da Carmen, para o Serginho Mamberti, que é um companheiro que gostaria de estar aqui com a gente. Pessoal, obrigado. Nós vamos continuar nas ruas, defendendo a democracia e o governo da presidenta Dilma.